Milton Santos Júnior, mais conhecido como Júnior Negão, 51 anos de praia, né? Eu conheci o futebol como todo garoto, né? Antigamente a gente vinha aqui e jogava futebol, era na trave, né? Aí ficava duas pessoas aqui de um lado da trave, outros dois do outro lado, e era muito controle de bola. E o futebol antigo, quando eu peguei, era só craques do futebol de 11, era o Cano Longo, Gugu, Joaninha, Jomar, Amoroso, Luiz Fernando. Então, quer dizer, todos eram jogadores de futebol de praia. Então, é uma coisa engraçada que hoje, o cara que joga futebol de praia não joga futebol, mas naquele tempo, todo grande jogador de futebol de praia era jogador de futebol. Cara, a ligação é muito grande, né? Tinha um circuito escola, era um circuito com 8 etapas o ano todo. Quer dizer, a dupla do Renan era Renan e Ronaldo, depois Renan e André. Era a dupla de ser batida, realmente era difícil vencer o Renan. E o futebol cresceu muito nesse período. E ficou uma coisa meio saturada, que durante esses 5 anos o Renan praticamente não, ele vencia quase todos os campeonatos. E teve um campeonato, foi muito engraçado, foi quando a campeão do campeonato era um jogador de futebol e um jogador profissional. Quando teve um sucesso muito grande. Jogou Renato Gaúcho e Renan contra ele e Edinho. E por causa desse jogo, a escola se interessou, a Rede Globo se interessou. Aí fizemos um campeonato, eles montaram o Campeonato Carioca, montaram uma arena muito grande ali no Copacabana Palace, né? Que era, geralmente a final era o Renan na final, eu e Luizinho brigavam contra a Luciana e Pedrinho para irmos à final. Então nós, mais uma vez, nós ganhamos e fomos jogar a final. Só que essa final foi uma coisa inédita. Foi 10 minutos a final, foi 15-2, nós tomamos uma coça. Foi um jogo, foi sábado à tarde, o Esporte Espetacular era sábado de tarde. Ele entrou, durou 10 minutos, quando o jogo mal começou, acabou, e a televisão, a Globo, não se interessou muito com o futebol. Então, a Globo preferiu fazer o beach soccer, né? Foi quando apareceu o Júnior, que montou o jogo, montaram o jogo lá de quadro na linha, que ninguém sabia que era, pegaram os melhores jogadores que eram da praia, né? Que, na verdade, quando começou o beach soccer, o primeiro a ser chamado foi Magal e Benjamin. O Magal estava na Itália e o Benjamin jogou no Barra. Então, o Magal não podia vir da Itália e o Benjamin estava jogando no Barra, né? Um time da segunda divisão, e não quis jogar. E quando eu fui o terceiro a ser convidado. E o quarto estava entre o Neymar, que também era um dos craques da praia, e o Renan. Só que o pessoal preferiu o Renan, porque o Renan realmente era na época ele era o maior jogador de nome da praia. Ele era o Pelé, todo mundo conhecia o Renan era uma coisa absurda. E botou o Renan, e o Renan se saiu muito bem no beach soccer também. Porque o Renan jogava no alto, e no início do beach soccer, o cara para jogar beach soccer tinha que saber jogar futebol. Essa bobeira que é hoje no futebol. Futebol não pode ter essa briguinha, sabe? A confederação tal, não pode jogar no torneio de um. Existe, o jogador não pode. O jogador jogar todos os campeonatos. O jogador vive de quê? Ele vive dos campeonatos. Entendeu? Então, briga não leva a nada. Se a gente ficar brigando aqui, quem perde aqui é o esporte. Eu digo que o futebol no meu tempo tinha. A Copa Escol tinha 10 etapas. Hoje então. É muito mais maneiro, sabe por quê? Porque no meu tempo só um ganhava praticamente, que era o Renan. Hoje não, hoje tem 5 duplas que tem condições reais de ser campeão. Olha, as federações, realmente, as federações não, federações, confederações, né? Porque hoje tem muitas confederações, tanto no futebol e no beach soccer, há um grande problema, né? Porque é uma briga muito grande, né? Tem muitos lados, infelizmente tem muitos lados, e os dois esportes são muito pequenininhos, entendeu? Uma coisa pequena, onde tem 5 lados, tem que se unir, cara. Não adianta, eu acho que você pode ter 3 confederações, várias federações, o jogador, ele tá aí para jogar. Porque nessa história, quem é o maior punido? É o jogador. Aí, sendo jogador, quem é punido? É o público. Porque o público vai no campeonato, não tem o Belo, não tem o Vinícius, não tem o Guigui, não tem o Marcelinho, não tem o Anderson, né? Não tem o Claudinho, entendeu? Então não pode, sabe? O jogador tem muito lado, o jogador tem lado, tem que ter o lado e os jogadores tem que se unir. Meu irmão, nós vamos jogar e acabou. Se o cara tá me pagando, tem que ir lá jogar. Porque o jogador também tem família, ele tem conta, ele tem responsabilidade, o jogador não pode ficar de brincadeirinha. Entendeu? Então não pode ter muita vaidade, né, com todo respeito, da Confederação A, que no geral que é a Confederação B joga. Isso não existe, entendeu? Não tem essa. Todo mundo, sou um jogador, nunca fiz nada demais, mas sempre realmente venci muitos campeonatos, consegui no futebol vencer o Renan, ser campeão brasileiro, depois joguei com o André, fui bicampeão brasileiro, mas sempre fui um cara lutador, treinei, fui muito sério. Agradecer muito, principalmente, a Edinho Júnior, porque realmente, quando eles me convidaram para jogar o beach soccer, realmente aquilo mudou a trajetória toda da minha vida. Sou um cara que não tem do que reclamar, olha o meu trabalho. Meu trabalho é esse aqui mesmo. O que tem a agradecer é o futebol e o beach soccer. O futebol que eu jogava de 11, dali comecei a jogar futebol, fui profissional. Do futebol cheguei ao beach soccer, tá certo? E por causa do muito futebol no início, a gente fazia muita jogada pelo alto, foi dali que a minha geração foi diferente da de todas.
E o Bitsoca agradecer, porque realmente o Bitsoca mudou a minha trajetória de vida. Sou um cara, realmente, eu fui em muitos países, né? Fui a todos os continentes. Quer dizer, se eu fosse imaginar, eu não iria a lugar nenhum, né?